Hoje, no nosso curso de QT, nós vamos fazer uma pesquisa na nossa tabela de contatos e inserir os registros em um componente Table Widget no nosso formulário. Então, se você ainda não é inscrito aqui no nosso canal, eu peço que, por favor, você se inscreva. Não perde mais tempo, não. Se inscreve agora, clique no sininho para não perder mais nenhuma aula. E, é claro, ajuda a gente clicando no joinha e seguindo o nosso canal nas nossas redes sociais. Agora, sem mais demora, vamos para a prática. E é logo depois da vinheta. Roda aí. Muito bem, pessoal, então vamos lá, vamos continuar o nosso programinha da agenda aqui, certo? Lembrando que esse primeiro sistema que a gente está fazendo é um sistema bastante simples, bastante básico, para a gente entender as funcionalidades básicas, para a gente entender as operações básicas com o banco de dados. Para o próximo programa, que vai ser um pouco mais elaborado, a gente partir para recursos melhores, aí para uma forma de programação melhor, beleza? Então, isso aqui é só para praticar mesmo. Então, o que nós vamos fazer na aula de hoje? Nós vamos desenvolver a janela de pesquisa, onde nós vamos pesquisar aqui na tabela de contatos, certo? Nós vamos listar todos os contatos dessa tabela em uma janela. Eu vou poder editar esses contatos, certo? E pesquisar pelo nome, um determinado contato, e nós vamos filtrar isso na tabela, na janela onde vai estar sendo mostrados os contatos. Beleza? Bom, vamos elaborar então o nosso formulário. Vamos criar então o nosso formulário de pesquisa contatos. Então, botão direito, de new, QT, QT Designer Form Class, choose... Dialogue Without Buttons, o nome dele vai ser FM, underline, pesquisa, contatos. Ok, vamos clicar em Next, Finish, e está aqui o nosso formulário. Vamos elaborar aqui, então, o que a gente precisa nesse formulário. Nós vamos colocar um campo para pesquisa de nome. Então, a primeira coisa aqui, nós vamos colocar um label, um line edit e um button. Push button, cadê? Tá aqui, um push button. Certo, esses aqui vão ser os campos para pesquisa de nome. Depois nós precisamos de um componente para poder listar os contatos. Nós vamos pesquisar na tabela de contatos e listar esses componentes nesse componente, que vai ser um table widget. Aqui, ó, table widget. Então nós vamos arrastar um componente desse, ou table widget, beleza? A forma que você vai falar para mim é a que menos importa, tá bom? Ok, e dois push buttons aqui, que vão ser os comandos principais do formulário, para excluir um contato, nós vamos ter essa possibilidade, e o outro para poder editar, para poder colocar o contato em modo de edição. Vamos às formatações, a formatação visual aqui, né? Esses três elementos aqui vão ser alinhados um do lado do outro, esse aqui também um do lado do outro, e... os três elementos, ou melhor, esse aqui vamos aumentar ele um pouquinho. Vamos vir aqui em max, em min size, width 300, eu acho que é um tamanho mínimo legal, beleza? Um pouquinho mais, né? Vamos ocupar toda a nossa janela aqui, uns 400, beleza, acho que 400 ficou bacana. Depois, se precisar, a gente redimensiona. Aqui nesse label, nós vamos alterar o texto para pesquisar nome, e no botão nós vamos alterar o texto para pesquisar, ou pode ser filtrar, e por aí vai, ok? Esses botões aqui vão ser o excluir, e esse aqui o editar, muito bem. Agora vamos aos nomes dos componentes em si. Esse aqui vai ser o txt, txt, underline, pesquisa, nome, ok? Esse aqui vai ser o btn pesquisar, joia. Esse componente aqui é um table widget, então o nome dele vai ser tw de table widget, underline, lista, contatos. Ou pode ser só contatos, né? tw contatos, ok? Esse aqui vai ser o btn excluir, e esse aqui vai ser o btn, editar. Joia! Todos os nossos componentes já foram
editados, certo? Já foram formatados, agora vamos ao posicionamento aqui, né? Desses componentes. Vamos lá, um pouquinho aqui mais para baixo, joia. Esse aqui um pouco mais para a esquerda. Vamos colocar mais ou menos o mesmo tamanho. Joia, aqui os botões. Beleza, acho que está bacana. Agora é só diminuir aqui um pouquinho. E aqui também. E está pronto o visual do nosso formulário, ok? Então está pronto os elementos aqui do nosso formulário. Vamos programar a abertura desse formulário? Vamos lá, vamos salvar aqui as alterações. Vamos voltar aqui no nosso formulário principal. Está aqui, é o FM, janela log, pesquisar, aqui, ó, FM principal, ok. E nós temos aqui o botão pesquisar contato, o nome dele BTN pesquisar contato, clicar com o botão direito e adicionar um slot com o sinal clicked. Muito bem. Para chamar o formulário, nós vamos ter que dar um include nele. Então, include FM pesquisa contatos. Muito bem. E esse mesmo procedimento aqui agora. Então, FM underline pesquisa contatos. Ok. O nome dele vai ser F underline pesquisa contatos. F underline pesquisa contatos ponto exec. Ok. Então, programamos já a abertura desse formulário. Cadê ele? Agora vamos à programação desse elemento. Bom, o que vai acontecer aqui? Quando a gente abrir esse formulário, o que ele vai fazer? Eu preciso listar os dados da tabela de contatos nesse elemento, ok? Então, a primeira coisa que nós temos que fazer é adicionar alguns dados aqui na minha tabela de contatos, porque ela está vazia. Aqui, ó, data. Só tem um, na verdade, né? Vamos adicionar mais alguns aqui. Deixa eu ver. Três aqui vai ser o Felisbertino. O telefone dele vai ser o 31 987777777. Tá bom. O nome dele vai ser o e-mail dele, né? Vai ser Felisbertino. Tudo minúsculo, felisbertino@gmail.com. Muito bem, mais um vai ser a Benegildina. O telefone vai ser 31 3333-3333. O e-mail dela vai ser bene@gmail.com. Vamos mudar aqui, ó, Benegildina, ok? Mais um. Esse aqui vai ser a Mariosvaldineia. Mariosvaldineia, telefone dela 31 2222 2222. O e-mail, Mariosvaldineia com M minúsculo, @gmail.com. E mais um, o último aqui, vai ser o Astrogildomar. Ok? O telefone dele vai ser o 31 3214567789. E-mail dele, esse aqui, @gmail.com. Só mais um aqui que nós vamos chamar de teste, teste e teste. Três dados ali, teste, ok, vamos dar um commit. Ele confirmou, agora nós já temos dados suficientes na tabela contato para a gente poder mostrar na janela e conseguir, né, gerenciar esses dados aí. Então vamos aqui para o arquivo pesquisa contato, cadê FM, aqui, ó, FM pesquisa contato ponto CPP. Aqui nós vamos ter que fazer alguns includes, obviamente. Então eu tenho que fazer o include, como eu vou trabalhar com banco de dados, eu tenho que fazer o include do QTSQL. Então include QTSQL, ok? Precisamos também, provavelmente nós vamos mostrar mensagem, né? Então, include que message box. Joia.
Por enquanto tá bom. Se a gente precisar de mais includes, a gente faz aqui, certo? Joia, vamos lá. Aqui então no construtor, ou seja, quando o formulário for criado, nós temos que selecionar todos os elementos da tabela e mostrar lá na nossa, no nosso table widget. Beleza? Então vamos precisar de uma query para isso. Então, QSQL, S maiúsculo, né? QSQL query. Ok, vamos chamar de query. E aqui nós vamos criar a nossa query. Ponto prepare, ok, que vai ser um select todos from TB underline contatos. Não é esse o nome da nossa tabela? Deixa eu ver. Contatos, isso aí. Então nós vamos selecionar todos os elementos da tabela contatos, certo? Vamos agora executar essa query, então query exec, e já colocar isso dentro de um if para a gente verificar se houve erro ou não. Caso tenha ocorrido algum erro, nós vamos emitir uma mensagem. Então vamos chamar aqui o nosso QMessageBox com o tipo warning, passando aqui o this título erro, mensagem erro ao pesquisar na tabela contatos. Ok. Tabela de contatos, né? Tabela de contatos. Ok. Caso não tenha dado erro, nós vamos entrar aqui no procedimento de pesquisa. E aqui nós vamos preparar para construir, para inserir os elementos dentro da nossa tabela. Esse procedimento ele é um pouco trabalhoso, certo? Mas a gente vai conseguir passar por ele com muita paciência, com muita calma. Vamos lá. Primeira coisa que a gente vai fazer é criar aqui um contador do tipo inteiro, vou iniciar em zero, certo? Nós vamos contar os registros para poder inserir as linhas na nossa tabela, tá certo? No nosso table widget, lá no nosso formulário. Muito bem, então vamos criar esse contador e nós vamos já definir quantas colunas a nossa tabela vai ter. Quando eu estou falando tabela agora, eu estou falando a tabela aqui do formulário, certo? Aqui, ó, do pesquisar contatos. Essa tabela aqui. De acordo com a tabela do banco de dados, nós vamos precisar mostrar quatro colunas. O ID, o nome, o telefone e o e-mail. Tá bom? Então, para o table widget, vamos vir aqui no F, aqui, nós vamos ter que definir quatro colunas. E como que a gente faz isso? Então, aqui, ó, no UI, o nome do elemento, TW contatos, nós vamos chamar aqui o método setColumnCount. Então, setColumnCount, que determina quantas colunas o nosso elemento vai ter, o nosso table widget vai ter. Então, eu estou determinando aqui que ele vai ter quatro colunas. Então, agora, de acordo com a nossa query, a cada resultado da nossa query, nós vamos inserir uma linha na nossa tabela. Certo? Nossa tabela, nosso table widget, tá bom? Então, aqui, ó, while query, enquanto a query, o next aqui da query, retornar um resultado, nós vamos inserindo os elementos. Nós vamos inserir uma linha, certo? E gerenciar o conteúdo dessa linha. Para a gente inserir uma linha, nós temos o método insertRow. Isso tudo do table widget, certo? Assim como o setColumnCount é do table widget. Então, aqui, ó, UI, TW contatos, que é o nosso table widget, nós vamos chamar o insertRow, inserir linha. Qual que é o número da linha que a gente quer inserir? É a linha de acordo com o nosso count. Então, eu quero inserir aqui inicialmente a nossa linha 0, tá bom? Joia! E agora nós vamos definir os itens dessa linha. E para isso a gente tem um método que é o setItem, também de table widget. Então, UI, table widget contatos, setItem. Notem que o setItem precisa da linha, da coluna e do item.
certo? Olha só, o item no formato getTable with getItem. Não se esqueçam disso daqui. Então, nós vamos ter que, para cada item, criar um new getTable with get e passar o valor para ele. Ok? Então, linha, coluna e getTable with getItem. Beleza. Então, set item. Primeiro, linha. Linha é onde? É aqui, ó. De acordo com o cont. Beleza? O primeiro é o ID, que vai ficar na coluna 0. Então, coluna 0. Depois, o item no formato getTable with get. Eu posso criar fora um novo getTable with get item. Eu posso criar aqui já de uma vez. Ok? Para não perder tempo, eu vou criar aqui de uma vez, né? Que table widget item. E nós precisamos, no getTable widget item, eu preciso passar para ele, olha só, um item. Ok? Então vamos passar para ele um item aqui. De onde que está vindo esse item? Da nossa query. O ID, de acordo com a nossa tabela lá no banco de dados, ele é o primeiro elemento. Ele é o elemento que tem o índice zero. E como que eu pego isso na nossa query? Muito fácil. Aqui, ó. Query.value. Query.value. Eu falo que eu quero o primeiro elemento que está no índice zero. E eu preciso converter isso para string. Então, ponto to string. Cadê? Aqui, ó. To string. Beleza. Então, inserir o primeiro elemento na nossa primeira coluna da primeira linha, que é o ID. Nós precisamos repetir esse procedimento para o nome, para o telefone e para o e-mail. Então, copiei lá e colei. O que que vai mudar? A linha é a mesma, a linha count, certo? Posso até mudar aqui, ó. Se eu quiser mudar essa variável para ter nome de linha, tá? Para ficar mais fácil aqui para gerenciar, pode. Ou conte linha, o que vocês acharem melhor para vocês aí, tá? O segundo aqui vai ser na coluna 2, que é o índice 1, coluna 3, que é índice 2, coluna 4, que é índice 3, ok? E aqui também vai mudar, né? Eu quero pegar aqui o nome, que está no índice 1, o telefone, que está no índice 2, e o e-mail, que está no índice 3. Então, olha só. Trabalhoso no primeiro momento, mas depois não fica mais trabalhoso, certo? E podemos definir também a altura dessa linha. E aí a gente utiliza o setRowHeight, também o método do nosso table widget. Então, UI table, UI setinha, TW contatos, e aqui nós vamos chamar o setRowHeight. Set row height, que é a altura da linha, ok? Qual linha? Essa linha aqui, que é a atual, e a altura dela que nós vamos definir um tamanho 20 aqui. Se eu quiser maior, uma linha mais alta, eu coloco um valor maior, ok? E para incrementar, né, o nosso point, nossas linhas, que a próxima linha vai ser a 1, a 2, a 3, a 4 e assim por diante, a gente incrementa o count aqui. Então, com isso, a gente já consegue visualizar os elementos na nossa tabela, lá no nosso table widget, os elementos da tabela no nosso table widget. Vamos ver isso. Vamos compilar aqui para ver se está tudo certo, para ver se não tem erro nenhum, certo? Enquanto o código ainda está pequeno. E a gente já, para a gente já conferir, né? Se estiver pequeno, fica fácil de corrigir, certo? Acho que não vai ter erro, não. Ele já passou aqui do processo. Se tivesse algum erro, provavelmente ele já teria acusado. Deixa ele acabar de construir. Vai abrir o nosso aplicativo e nós vamos verificar. Então, login, ok. Pesquisar contatos. E olha que beleza. Tá aí. Estão aí, ó, os nossos contatos, certo? Todos já inseridos na nossa tabela, no nosso table widget. Tudo que a gente tem lá na tabela já inserido aqui no nosso table widget. Obviamente que nós vamos formatar isso aqui melhor. Nós vamos aumentar algumas colunas que precisam ser maiores. Por exemplo, o e-mail aqui precisa ser maior. O nome também é interessante que seja maior. O ID pode ser pequenininho. Nós temos que mudar esses títulos aqui, certo?
Isso aqui a gente pode remover, pode excluir, né? Podemos ocultar. E quando eu selecionar um elemento, eu quero selecionar a linha inteira, certo? Não só uma célula, eu quero clicar e selecionar a linha inteira. Então, essas coisas aqui a gente precisa formatar ainda. Só que esse conteúdo vai vir na próxima aula, porque a aula de hoje nós já chegamos ao fim. Você ainda não é inscrito no nosso canal, peço que, por favor, você se inscreva. Clique no sininho para não perder mais nenhum vídeo. Ajuda a gente clicando no joinha e seguindo nosso canal nas nossas redes sociais. Vou ficando por aqui. Até a próxima aula. Tchau, tchau.